Olá, pessoal, e nós estamos com mais um Dicas AG para você aqui na Clínica Vitalidente da doutora Roberta Crollo, excelência e ortodontia. E nós estamos aqui no Invisalign Day, gente. O Invisalign Day é um momento onde é o espaço para que você possa conhecer mais, fazer o escaneamento da sua arcada e poder fazer um projeto de ortodontia com a mais nova tecnologia, que vai lhe trazer conforto, vai lhe trazer um sorriso, a estética, a autoestima, enfim, vai lidar com muita transformação em você e uma transformação do bem. Então, aqui acompanha a entrevista que nós vamos ter aqui agora, a doutora Roberta Crollo falando sobre Invisalign Day, sobre esse equipamento, esse aparelho que vem transformando e para melhor, algo que sempre foi um problema pra gente, colocar aparelho, né? Então, fique aí ligado que você vai assistir agora a nossa entrevista com a nossa doutora Roberta. Está a nossa doutora do sorriso. Mostra um pouquinho o nosso sorriso, doutora, que eu quero lhe perguntar uma coisinha. Doutora Roberta Crollo, hoje nós estamos aqui no Invisalign Day. O Invisalign, ele é um aparelho ortodôntico de alta tecnologia, né? Nós gostaríamos de saber um pouquinho mais o que ele está avançando em tempo, em termos de tempo, né, de resultado. Nós estamos aqui também, depois nós vamos mostrar o iTero, que é um equipamento de tecnologia também, de exclusividade desse aparelho, né? Então, a gente está aqui fazendo o Invisalign Day na clínica, né? Que é um dia especial que a gente marca para atender todos os pacientes que têm interesse em saber um pouquinho mais sobre o Invisalign, né? A gente faz um escaneamento dental com o iTero, que é esse scanner, depois a André vai mostrar. E a gente tem em tempo real, no momento do escaneamento, a arcada do paciente já gravada. E com isso a gente consegue fazer, nesse aparelho, uma simulação de como ficaria o tratamento do paciente ao final, né? Então, tu já sai daqui tendo uma ideia de como seria a finalização do teu tratamento com o Invisalign, tá? Então, depois disso, de fazer o escaneamento, claro, a gente passa para uma outra etapa, que é a etapa de planejar o caso propriamente dito, né? Onde a gente vai fazer um planejamento individualizado para cada paciente, né? Para cada necessidade. E aí sim a gente vai saber quantos alinhadores esse paciente vai usar, né? Vamos determinar a troca dos alinhadores, se vai ser de uma semana, se vai ser de 10 dias. Enfim, aí vem a parte específica do tratamento, né? E o Invisalign é um aparelho inovador, né? Ele veio para revolucionar mesmo a ortodontia. É um aparelho que a gente tem trabalhado ultimamente e a gente consegue resultados excelentes, né? Com um tempo de tratamento menor do que os tratamentos convencionais. Ele tem as vantagens de ser removível, ser transparente, né? Então, tu vai num evento, tu tira o teu aparelho e tá tudo certo, né? Tu vai fazer a tua higiene, tira o aparelho, escova, passa o fio como se nada tivesse acontecendo, né? Então, é vida normal. A única coisa que muda é tirar o aparelho para fazer as refeições. Então, é uma super vantagem, né? Então, doutora, eu quero até reenfatizar isso, porque sabe que uma das queixas muito grande para quem, né, vem do ramo da ortodontia e acompanha pacientes há anos antes dessa inovação, era a questão do ferro, de machucar, aftas, muito desconforto. Isso acabava gerando também uma questão psicológica, de autoaceitação, de se olhar. As pessoas, né, não gostavam muito da sua estética com o aparelho. Depois se tornou moda, começou até, virou moda, as borrachinhas. Mas o Invisalign, ele também melhora essa questão física de você se sentir mais confortável para a alimentação, né? Com certeza. O aparelho, justamente por ele ser removível, né, a gente tira e tu tá com teus dentinhos, né, livre de qualquer aparato metálico, não tem intercorrências do tipo um bracket que soltou ou um fiozinho que tá machucando, por não ter esse volume excessivo, né, na face do dente, o lábio não machuca. Então, essa questão de aftas, né, e machucados, a gente consegue evitar totalmente, exatamente. Fantástico, doutora. Então, nós vamos deixar agora a doutora fazer o atendimento. Que nós... Doutora, até logo mais. Beijo, beijo.